tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje. Hoje tá Sansão e Dalila aqui no fundo, né? Os dois estão muito africano demais, né, gente? Aqui vocês vê postura, tudo mais, misericórdia. Ó, gente, acabou de amanhecer o dia praticamente. Tô aqui na correria terminando de arrumar as coisas pra fazer as coisas que tem que fazer das coisas, né? Coisas que são essas, coisas de coisar, tá bom? É, vamos começar desentupindo o laguinho, porque... parece que toda noite tem entupindo, né, pessoal? O laguinho dos mandarins, que vai água pra jacuzzi e tudo mais. Então vamos começar desentupindo. Hoje o jacu, gente, tá por aqui. Estão atacados nos guerd, entendeu? Gritando, voando pra baixo e pra cima. Um voou, gente. Quase que pegou na minha cabeça. Tô brincando, não foi não. Exagerei agora. Mas aqui estão voando pra baixo e pra cima com as goiaba, com aqui. Aí fica muito empolgado. Aí eles quebram a tena Penélope. Hoje a Penélope deu um cato no jacu aí. Falou assim, ó, meu filho, vai batendo em mim? Você vai ver só. Aí, gente, vamos desentupir primeiro. Depois a gente tem que soltar os perus. Depois a gente tem que colocar a perua pra chocar, que ela ficou choca, né? É, na verdade, colocar os ovos nela. E depois a gente tem que fazer o quê? Limpar lá o lago do... a caixa d'água das carpas, tá? Essa é a nossa missão de hoje. Se aparecer mais coisas aí, a gente faz, tá, né? É, realidades, né? Realidades. Vamos lá, então. É, tá meio entupido aqui, quer ver? Olha só. Olha lá pra vocês verem, gente. Tá entupidinho ali. A gente vai lá pra desentupir. Folgada? Você tirou ela de cima. Misericórdia. Vamos lá, então, pra gente desentupir. Com licença. Já tirei o chapéu, né? Porque não gosto que eu use chapéu aqui dentro. Calma, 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 calma. Normal que entope isso aqui, viu, gente? Eu tenho que ficar de olho para se entupir, esparrama tudo, vai pro galinheiro. Aí a água não... olha quanta pena, gente. Eles estão na muda de pena, olha. Então, tipo, nem é questão de sujeira de pedacinho de pau, né? Essas coisas assim, ou restos das goiabas que caem. É realmente a pena deles. Aí vai tudo de uma vez, entope, né? Normal. Aí agora já vai seguir o caminho dela normal. É mesmo, bebês? Pronto, a gente já desentupiu lá. Agora a gente vai soltar os perus para depois jogar um capinzinho para eles aqui. Beleza? O que, que é isso? É seu? É seu ovo, menina. Vai brigar comigo. Ela é meio enfesada, gente. Essa angola aqui, eu achava que ela ia ficar choca, né? Eu falei pra vocês, mas não ficou nada, gente. Só que ela vê um ovo, ela quer chocar, né? Essa fêmea aqui. Vocês estão agitadas por quê, hein? Não é normal ficar agitada. Ela, quando fica agitada cantando desse jeito, os machos também, alguma coisa tem de errado. Cadê o outro macho? Ah, escapou, né? Tá lá pra fora, gente. Tá lá pra fora. Não vai dar pra ver ele aqui, mas tá lá pra fora. Ó, passando lá por baixo. Fica vendo lá de baixo, lá, ó, ó. Cadê ele, gente? Perdi ele. Olha lá, tá vendo? Então dá pra fora. Já que a gente vai lá fechar ele, vamos lá soltar os perus primeiro, fazer as coisas que a gente tem que fazer, pra depois a gente soltar, né? É, fechar, quer dizer. Falando em soltar, gente, eu vou ter que soltar essa galinha aqui, gente, que essas angolinhas já estão grandes já, hein? Misericórdia, olha o tamanho dela já. Vocês já estão grandona já, pode ficar sozinha. Viu que tem umas pequenininhas pro meio, né, gente? Eu tô com medo dessas pequenininhas. Ó a preta, gente, ó a preta. Eita, preta. Quero ver que hora que vai ficar preto, hein, gente? Não tá ficando preto por enquanto, não. Eu tô falando isso pra vocês de acompanhar, pessoal, porque eu nunca vi realmente angola preta. Nunca criamos, né? A gente recebeu uns ovos, nasceu e tal, mas não criou. Aí que tá pra cá de novo agora. Não criou, né? Então eu quero ver em que momento que vai ficar preta, né? Elas não param, gente. Elas são bem angola, bem andeira, tá vendo? Ainda mais que essas outras ficam agitadas, aí elas ficam mais agitadas ainda. Bora, bora, bora. Vamos pra fora, deixa eu abrir aqui, deixa aberto, vocês já saem já. Vamos passear. E se demora pra soltar eles agora, gente, eles fazem um escarcéu aqui, começa a gritar, chamando eu. Pronto, vamos. Eu tô fechando realmente todos os dias, porque todo dia de tarde tá chovendo, né? Eu tenho medo de pegar chuva esses perus. Deixa eu pegar o ovo aqui. Essa galinha botou no chão, gente, que danada. Oi, Tupã! Oi! Que Birubiru tá agitado hoje? Você tá agitado hoje, Birubiru? Já que eu venho, tem que fazer uns trem aí, depois eu volto, né? Falar um oi pra vocês aí. Ó, já soltei, eles já foram lá pro canto procurar capim, né? Porque eles sabem que eu jogo capim ali pra eles. Então eles já foram lá. Eu vou lá pegar as gramas e colocar pra eles aqui, tá bom? Ó o Aurora, ó o Aurora perto dos dois. Sai daí, Aurora, cabeção. Ah, gente, tá esquecendo de falar pra vocês, né? Das pombas burguesas, né? Nossa, vida do céu. É, consegui catar uma, a outra eu não tô achando. Uma tá fechada lá já de novo. Fechei junto com os pais, gente, porque não sei por onde passou. Aí a outra eu não achei ainda não. Tava junto com os pombos ontem, hoje eu não sei. Não vi ela não, viu? Não devia ter soltado. Ó, eles já sabem que tem capim já. Quero ver quando entrar a época das secas, hein, galera? Quando vai ter capim, hein? Vem, Chiquinha, vem comer, vem. Vem. Olha o outro tomando sol aqui também, gente. Solzinho tá bom mesmo, hein? Ó, gente, sobre o gesso lá, falei com o cara do gesso e ele disse que vai vir na semana que vem. Vamos ver. Vamos ver se ele vem. Tomara que venha mesmo, gente. Ele tá no Rio de Janeiro fazendo uns trabalhos lá de gesso lá pra uma empresa lá grande lá e não... ele quer alocar todos os funcionários pra lá, ele falou. Vem. Calma, Chiquinha, eu vou tirar. Pronto, vamos comer, vamos?
Esse galo já tava começando a amarelar já. Eu guardei muito tempo, acho. Mas eles comem do mesmo jeito, ó. Chiquinha, para de ser briguenta. Gente, essa aqui é muito escandalosa, tá vendo? Pega essa só. Aí eles estão aqui, ó. Hoje eu não precisei buscar. Geralmente eu preciso buscar os perus, gente, que eles vão correr pra baixo e pra cima. Fica tudo perdido, né? Hoje eu vou jogar só pra esses daqui, gente, de... Tá solto? Porque os outros hoje eu coloquei mais ração pra eles. Os que estão vindo de viveiro. Tá? E essa grama aqui, ela já tá um pouco meio... Como chama? Amarelada. Pega. Vem, ô Rubi. Rubi tá lá no canto bebendo água. Qual menina? Ô, mãe, fala, hein? Vocês não estão muito interessados, não. Os canadenses, gente, ficam o dia inteiro pastando, entendeu? Você arrumou um pasto pra eles. Cadê seu irmão canadense? Oh, mas de novo tá vindo com o Tupanzinho lá, né? Cadê ele? Vocês estão vendo ele, gente? Tá aqui atrás. Se você tivesse estado junto com o Tupã. Vem comer. Vou chegar pra você, tá? Não quer aproximar dos gansos, né? Chiquinha é doida. Misericórdia. Vou jogar tudo aqui, né? Nojo, pessoal. Sou. Nossa, hoje tem... Tem que vocês comer bastante também, hein? Eu achei que fosse ter pouco, gente. Pronto. Aí, vai comendo aí, tá bom? Pronto, já soltei os perus. Agora tem que fechar aquela angola. Tá solta lá, escapou. Olha os pavão tomando banho de sol, gente. Vamos lá pra vocês verem. As pavô, aliás. Olha o solzinho bom, gente. Olha o solzinho bom. Ah, vai tapar as pavão tomar sol, cabeção. Ó, não derrubou os fiapos ainda, gente. Tá aqui ainda. Tá um solzinho tão gostoso hoje, gente, que as pavô estão aqui se tomando sol. As duas, gente, são muito unidas demais. É até bonito de ver, né? É, vocês falavam pra mim separar elas. Eu tinha ideia de separar pra colocar uma junto com um caramujo. Mas como eu já tava no período reprodutivo, falei, vai dar briga, né? Vou deixar quieto. E as duas são tão amigas hoje, gente. E vocês lembram como é que é a Jasper quando ela chegou, gente? Como é que ela era arisca? E o quanto ela tá de boa comigo hoje? A minha esperança é que a Jade fica do mesmo jeitinho, gente, sabe? Tipo, bem de boa, deixa eu gravar. Até porque a Jade, gente, ela tem umas cores que misericórdia, sabe? Ela puxou bastante por verde java. Linda demais, né? Inclusive, vou dar uma olhadinha nela aqui, gente. Ó, tá vendo que a Zangola tá agitada nos guedes também? Além dos jacus, é porque o macho escapou. A gente tem que ir lá fechar ele lá. Inclusive, vamos lá agora. Ó, o pavão vai tomar sol também, ó. Ó, ó, quer ver? Ó, olha isso, gente, que espetáculo. Ó, falei que eu não ia jogar pros animais em baia, mas os gansos do Egito, eles adoram pastar, né? Comer graminha. Então, vou jogar pra eles aqui um pouquinho. Ó, lá vai o César comer, ó. Deixa eu tirar aqui, que aqui tem uns pauzinhos. Aqui não é pena, tem um pouquinho, não. Aqui é pauzinho, ó. Aqui. Fiz aqui um barulho. Cadê a Jade? Ela tá lá, ó. A Fuan. Linda! Ó, ela já fica de boa, gente. Eu tô aqui e ela fica empoderada. Não fica se debatendo, pulando, correndo pra baixo e pra cima, entendeu? Só que eu quero que ela fique mais à vontade comigo ainda, tá? Ela tá entrando agora numa muda de pena, gente. Essa pavor vai ficar bonita, hein, caramujo? Sua namorada esse ano, hein? Gente, caiu o pulo dela, gente. Tadinha. Vamos dar uma ajeitada aqui. Aí, já ajeitei aqui já. É que tem um pininho de encaixe, gente. Ele saiu. Às vezes acontece dele sair mesmo, tá? Pronto, vamos lá pra gente fechar aquela angola, gente, porque ela tá danada, viu? Pra fora. Agora essa angola acalmou, mas ela fica pra fora, a gente fica uma griteira de galinha da angola. É até bonito que canta, né? Mas aquelas estão incomodadas. Oi, estão aqui passando. Ó quem tá aqui, gente. Cretaça, vem fazer carinho, vem. Coisa linda, você me chame. A gente tem que colocar os ovos de peru pra chocar, hein? Tô lerdiano. Quanto mais cedo a gente colocar pra chocar, mais cedo a gente faz a ovoscopia, mais cedo a gente descobre se vai ter filhote do Lima ou não, gente. Será que o Lima vai tirar filhote, gente? Queria tanto tirar uns peruzinhos cinza. Tô vendo se eu acho a pombinha, gente. Já tá sumida essa danada, viu? Não tá junto com os outros pombos, viu? Ó, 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 a outra ali fuçando com o caqui. Não tá na hora de comer, não. Você tá verde ainda. É, ô, gente, sobre o Lima, vocês me falaram o seguinte. Guto, deixa ele mais um pouco. Não vende ele, não. Por causa que, tipo, às vezes, com outro macho fazendo a, né, a corte pra fêmea e tudo mais, acaba estimulando ele e ele entra nas atividades, né? Aí pode ser que nasça filhote dele cinza. Eu não sei se ele vai conseguir por causa do pé dele, né, gente, acasalar. Mas tá bom, vamos deixar mais um pouquinho, vamos insistir pra ver se realmente vai dar certo. Enquanto não tá dando briga, gente, eu deixo o animal, entendeu? Não tem problema nenhum. O problema é se der briga. Como não tá brigando, beleza, eu vou deixando, tá? Mas se der briga, não tem como deixar não, porque daí a gente tem que deixar o outro, né? Inclusive, cadê o outro? Ano novo. Ah, já tá zanzando pra baixo e pra cima aí. Ah, tá lá na frente, lá perto do emu, lá na frentona lá. Comendo umas coisas. E vocês? Tá gostoso? A gente tá vendo uma fechar angola. Vamos ver se esses samantinhos aqui são bons pra comer milho. Samantinhos não, esses aqui também... É, tem samantinho pro meio, né? Mas é os pescocinhos pelados caipira.
Cadê o caipira peladinho preto não tá aqui. Gente, esses filhotinhos aqui da Golden criaram que uma beleza, viu? Tá faltando alguns, porque, né, falei pra vocês, né, eles se ficam ciscando junto, acaba se perdendo. Ó, mais um machinho, gente. Tá saindo muito samantinho macho, misericórdia. Esse aqui também já é macho. Essas duas aqui, pelo jeito, é uma fêmea, se Deus quiser. Essas duas polacas de Brahma polaca, lá do Coração Campeiro. Inclusive aquele carijó lá, aquela carijó, que é uma fêmea mesmo, pelo jeito. Tá saindo com muita pena no pé, gente. Bastante mesmo. Bem bonita, né? E, ó, os dois aqui comendo raçãozinha também. Essa ração aqui, gente, é a ração que, tipo, a gente limpa o viveiro das codornas ali. Aí acaba, pra não jogar fora, sempre tem o grãozinho, tá vendo? Ração boa, às vezes, que as codornas já não comem mais. E aí eu pego e coloco aqui. Aí tem bastante criarinha, eles vão aproveitando, tá vendo? Aí chegou o pretinho aqui, ó, o peladinho, gente. Devagarzinho tá ganhando pena, tá vendo? É que é da raça mesmo, da genética do Jorjão, né? Que nasce meio sem pena, quer dizer, nasce e demora pra empenar. Mas depois empena normal, tá bom? Angola, vamos lá fechar Angola, misericórdia, tá esquecendo dela. Ó, tem que ver onde que ela tá e tocar ela pra passar pela porteira. Os jacus estão ali, ela tá por aqui. Tá escutando o canto dela? Ah, tá ali no meio ali. Bora, querida! Bora, ó, o jacu vai assustar com nós ali, vamos! Bora, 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 bora. Tem que... Aí, passou, boa. A gente tem que levar ela, a gente, até lá no... Não, não volta não. Eita, homem doido. Não, volta não. Ai, gente, tá dando trabalho pra tocar essa Angola. Aí, foi pra frente, pelo menos. Pronto, agora consigo já vir por cima. Vamos ver se ela vai pela porteira, né? Não, pode, vai pra lá, vai. Vou ficar pra fora não, doida. Mas eu vou ter que pegar ela, se ela não souber entrar. Cadê ela? Ah, foi. Quer ver? Pronto. Ai, gente, meu Deus do céu, que canseira. Eu fico andando no meio desses goiaba aqui, passar uma lagarta de fogo. É uma só, né, gente? É uma só. Ó, eu vou colocar a caixa das carpas pra limpando, porque lá não é lavar, é só trocar água. Então é facinho. Deixa o registro aberto pra sair a água suja e coloca o cano pra entrar água limpa, entendeu? Nossa, gente, que calor. Oi, Joana. Vem, fala oi. Vem, fala oi. Vem, fala oi. Oi. Oi, João. Joana. Onde você estava que eu não vi vocês? Aposto que tava pra fora, gente. Aí eu deixei o portão aberto aqui pra poder sair. Eles chegaram de fininho, entendeu? Que não vi buia vocês hoje de manhã. Vocês estavam dando rolê nessas dois. Ah, é? Tô sabendo, hein? Tô sabendo. Vou lá pra poder abrir o registro então, gente. Então, gente, é assim, que viu? Se a gente vê elas. Não. Depois a gente faz a poda. O ideal seria fazer a poda agora, né, gente? Dessas folhas que estão mortas. Que viu? Essa aqui, ó. Tem que fazer a poda agora, gente. É limpar, porque essa aqui é matéria orgânica, gente. E matéria orgânica, para entrar em decomposição, ela requer oxigênio, né? Então acaba pegando o oxigênio que tá na água. Então tem que tirar isso aqui tudo. Essas plantas aqui mortas, deixar só as folhas que estão brotando mesmo, né? Até essas que vão morrer já pode tirar também já. Fazer essa manutenção e vai ficando mais limpo também, né, gente? Ó, vou limpar aqui, eu já volto com vocês com as plantas aquáticas já limpas já, tá bom? Pronto, gente, já deu uma limpada aqui já, tá? Agora eu vou abrir aqui a água pra abrir e aqui no meio. Tem que tomar cuidado, né, gente? Aqui, ó. O registro tá bem aqui escondido, tá vendo? Eu vou abrir aqui já. Isso não tá entupido, às vezes tá entupido também. E não é sempre que a gente abre ele, é só quando realmente tá muito sujo, né? Agora, nessa época das águas, a gente não utiliza muito para irrigação, mas essa água aqui é uma água que a gente utiliza para irrigar o jardim, entendeu? Mas como tá chovendo bastante, não precisa. Pronto, ó, já começa a sair a água, tá? Tá muito suja, por sinal, tem sedimento. E o bom que é esse registro aqui, ele fica bem para a parte de baixo, onde que tá bastante sedimento. Então ele pega bastante sedimento, pessoal, aqui, ó. Vai sair bastante sujeira, tá bom? Como eu falei, a gente utiliza essa água para irrigação. Como agora tá na época das águas, tá chovendo bastante, a gente não precisa irrigar, né? Mas a gente precisa lavar isso daqui. Então a gente tem que abrir. Aí, abrindo aqui o registro aqui, a gente tem que colocar um cano de água, que no caso é o mesmo cano de água que vai pras galinhas, tá? Não sei porque não tá saindo água aqui agora. Agora eu sei, pessoal, porque tava saindo o cano errado. Eu peguei o cano errado, na verdade, né? Aí agora, gente, o que eu vou fazer? Eu vou colocar o cano aqui e vou amarrar aqui para ele cair com essa altura, tá vendo? Porque conforme for caindo, a água já tá oxigenada, né? Já é bom para eles. Mas já cai oxigenando mais ainda, tá bom? Aí vai ficar isso até realmente limpar a água, beleza? Já tá bem turva, vocês estão conseguindo ver? Olha só.
Não dá nem pra ver as carpas por aqui em algum lugar. Elas estão escondidas, mas a água tá cruda, tá dando pra ver, né? Vamos deixar aqui então, tá? Pra ir limpando. Prontinho, ó. Já tá colocado aqui já. Enquanto isso, gente, a gente vai lá pra ajeitar os ovos da perua pra colocar ela pra chocar, tá bom? Oi, gente. Vamos colocar os ovos pra chocar? Quantos ovos a perua botou, gente? Ela botou 12 ovos, vocês acreditam, gente? Uma dúzia certinho. Aí a gente vai colocar pra chocar aí onde que ela botou, tá bom? Ela acho que tá pra fora, depois eu pego ela pra fechar aqui. Aí a gente tem que fechar o coelho também, gente, porque até agora eu não vi ele tretando com ninguém não, entendeu? Ela. Só que, né, não vai demorar muito não pra começar a tretar. Deixa eu arrumar aqui o ninho primeiro. Oi, pompitas. Tô querendo fazer ninho já, esses pombas. Tá, vamos lá então, gente. Colocar aqui os ovos então. Então vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Botou bem, gente. Acho que fazia tempo que eu não vi uma perua botando tão bem assim. Porque ano novo bota 2, 3 ovos, já fica choca já. Gente, vocês estão vendo diferença de tamanho, de cor de ovo aqui? Eu vejo diferença, é normal o peru botar um ovo com várias pintinhas assim, só que ao mesmo tempo botar com umas pintinhas assim. Ano novo não tava botando aqui não, é dela, tudo dela. Agora eu vou ver se pego ela pra trazer ela pra cá, pessoal, porque ela... Ah não, ela tá vindo já, deixa eu ver se ela entra sozinha. Ela já tá aqui já, vai entrar no ninho. Guta, ela consegue cobrir todos os ovos? Consegue até mais, gente. Tem perua, gente, que eu vejo que bota tipo 16, 17 ovos, um par de trem de ovos, entendeu? E consegue cobrir tudo. E tira todos os peruzinhos. Ó, choquíssima, pessoal, choquíssima. 12 ovos, né? Chocando aqui já. Agora a gente vai esperar aí pelo menos uns 5 dias pra gente poder, né, dar o tempo de gerar um embriãozinho se for gerar. E, gente, cruzem os dedos pra tá galado, né? Aí depois disso a gente vai fazer ovoscopia depois de 5 dias. Eu quero que vocês deixem aí no comentário. Vocês acham que vai nascer ou não vai nascer? Vamos ver se vocês estão bons de teorias e depois a gente compara quando a gente fazer a ovoscopia, né? Então aí, o que vocês acham? Vai nascer? Não vai nascer? Mandem! Ó, vamos dar uma olhadinha ali na taiga. Tá dormindo, gente. Acho que não vou fechar ela não, porque até agora não deu briga não. Vou deixar mais uns dias pra ver se ela relaxa. Ó, os piros... Ai, que susto, menina! Ai, quer ir pra dentro? Quer ir? Quer? Tem que ir? Vem cá! Deixa, ela quer me morder. Não me morde. Ela assim, já... Sai, não vai morder. Não, para, quieta. Para. Ela morde, gente. Gente, ela mordeu minha canela uma vez que eu soltei ela. Tem medo dela morder minha canela de novo. Agora fica deitada aqui, a gente que é fresquinho, ó. Ela. E aqui ela fica, debaixo do viveiro. Entendeu? É o lugar, é o ponte dela, entendeu? Esse lugar aqui. É fresquinho, né? Você quer ir pra dentro? Quer não? Tá bom, então. Se der treta, eu vou fechar você, né? Não briga com as galinhas. Se você não brigasse, dá pra deixar você diretona solta. Mas você briga com eles, né? Não dá pra ficar brigando não, tá bom? Até agora não brigou não, gente. Olha, vem de novo, que ele mordeu. Quando ela vem perto do pé, gente, que ela morde, entendeu? Quer entrar? Aí, pra dar ração pra ela, gente, eu dou ração à noite, né? Porque com ele tem um hábito noturno mais ativo, né? Então, as galinhas estão dormindo, né? Os marrecos não estão enxergando. Já ela enxerga bem. Então, eu venho de noite... Quando tá já escurinho já, pego e coloco ração pra ela. Às vezes ela nem come, porque ela come aqui, ó. Ela fica comendo folhas, tá vendo, ó? Comendo folha de quê? De estrapeia, pelo jeito, né? Ó. Ó. Ela come todas essas folhas, gente. Então acaba, além de ser nutritivo pra ela, né? Tem a parte de que ela gosta de comer também. Come. É bom que ela limpa todas essas folhas, pessoal, que cai no chão. Quer mais? Pega. Quer mais não? Tá cheia? Você tá cheia, né? Deixa aqui, depois se quiser você come, então, tá bom? Coisinha fofa. Ó, gente, o Lucas tá melhorando, tá? Ainda tô dando medicamento pra ele, né? Anti-inflamatório, porque eu tô sentindo que ele tá mancando um pouquinho ainda, né? Aí as faisoas não estão em postura de novo. Elas realmente foi um ovo que elas botaram ali aleatório, um único ovo, depois não botaram mais. Inclusive, vocês me perguntaram se eu vou colocar pra chocar, né? Ah, gente, um ovo, um faisãozinho só, eu não tenho nem outro ovo pra colocar pra chocar junto, entendeu? Tipo, de galinha, nem de nada. Tinha de Angola, mas de Angola é 28 dias e não tá aparecendo galinha pra chocar. E eu não quero ligar a chocadeira, né? Aí não sei o que eu vou fazer, gente. Tá lá com o ovo parado ainda, né? Do que já tá meio descansado, né? Esse ovo já demora aqui pra chocar. Se aparecer alguma garnizel, eu coloco pra chocar, gente. Vamos ver, né? Apesar de eu achar que não vai estar fértil, porque era no período que ele tava meio machucado, né? O que você quer, garota da chuva? Onde você vai? Não, sem morder. Sem morder, ela é louca. Os gansos tudo acumulado aqui, gente. Coisa linda. Tá faltando algum? Tá tudo aqui, tanto o pãozinho, né, que tá com o filhotinho. A constelação.
É, tudo aqui. Faltou só Tupanzinho, Constelação e Birubiru. Eu ainda estou na procura da burguesinha, gente. Ela não tá aqui, essa danada, junto com os pombos de novo. Ontem ela tava as duas comendo aqui junto. Ontem não, antes de ontem. Tava as duas comendo junto com os pombos aqui. Duro que ela tem uma cor, pessoal, que ela se camufla muito bem nessas goiabeiras, entendeu? Poxa, só na hora que for comer mesmo, que joga comida, que ela vai... Ah, lá, lá. Ah, não é não. É a Fogo Pagou. Poxa vida, viu? Aonde que ela tá aqui, gente? Bebendo água aqui, ó. Que... Olha só, gente. Eu não acredito que eu não vi ela. Peraí. Bebendo água do brejo, tadinha. Pera. Perdi ela, gente. Misericórdia. Não. Ela entrou aqui. Calma. Ai, ela saiu voando pra cima lá, misericórdia. Gente, eu não acredito que eu não tinha visto ela. Poxa vida, gente. Ela tá voando muito bem. Ai, foi embora. Subiu ali em cima. Tupã, tá tentando aquela pombinha ali, ó. Vai lá. Ai, foi pra cima do telhado. Guto, por onde que ela passou, né? Do viveiro dos pavão que elas escaparam? Não faço a mínima, gente. Não sei por onde elas passaram. Procurei buraco, não achei. Onde que ela tá aqui, aquela danadinha? Eu vou ter que fechar elas junto com os fazões, pessoal. Já que elas não estão querendo. Ó, exibida ainda, tomando sol e tirando sarro da minha cara. Ai, não deu nem pra dar o bote. Ela tá voando muito bem, gente. Não devia ter soltado nada, você, tá? Na hora de comer, eu tento fechar ela, tá? Enquanto isso, solta, tá aqui, ó. Olha que linda essa pomba. Tá aqui, ó. Deixa eu bater primeiro, né? Porque às vezes estão ocupados, não pode atender eu. Ó, a outra tá aqui dentro, ó. Essa aqui consegui catar, porque ela tá lá perto da tuya. Agora a outra tá difícil, viu, gente? Tá muito voadeira demais. Mas ainda falei pra vocês, a hora que ela for comer, aí a gente tenta pegar de novo. Porque ela é muito esperta, a gente tá muito ágil. Ali aqui eu acho que é o macho. Eu preciso tentar fechar porque ela tá tentando tomar água de poça d'água, vocês viram, né? De brejo, coitado. Nossa, a gente tava esquecendo as carpas, né? Vamos lá pra gente poder fechar o registro, que agora vai começar a encher. Já deve estar quase cheio, na verdade, a caixa, porque a vazão é menor do que a entrada. Então acaba enchendo primeiro, né? Vamos lá pra gente ver, a gente fecha, termina de encher. E aí depois a gente vê se vai dar, ficou mais limpo, se vai ter que esfregar, sei lá. Vamos lá ver, a gente vê. Ó, já tá quase cheio já, na verdade, ó. Olha como é que limpou, gente. Saiu muita sujeira, misericórdia. Parece que não, mas a água já tá limpa, gente. Tá limpinha, tá? Já posso fechar aqui a vazão. Ah, pode ver que a água tá saindo limpa já, tá vendo? Então agora é só fechar. E agora terminar de encher aqui a caixa, deixar bem cheia, tá bom? Aí a gente vai tentar alocar as plantas aquáticas tudo pra um lugar só, pra ficar mais fácil a gente poder visualizá-las também, né? Agora é só terminar de encher. Agora não vai dar pra gente ver elas, por causa que a água tá caindo. Deixa eu deixar assim, ó, pra ver. Estão estabilizando. Ó, dá pra ver. Ah, foi pra lá, danadinha. É, não vai dar pra ver, na questão de baixo da planta. A gente vai tentar colocar todas as plantas aquáticas pra um lado só, pra ficar mais fácil depois pra gente poder ver elas, tá? Deixa eu colocar aqui. Deixar aqui oxigenando pra elas, ó. Tá dando pra ver mais ou menos os vultos dela, né? Do que tá balançando muita água, não dá pra ver, né? A hora que terminar aqui, eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, os jacu estão em todas agora. Olha lá onde tem um, em cima da porteira. Olha lá. Estão dominando aqui a casa nossa, entendeu? Mas agora, é só agora nessa época, né? De época de fruta no galinheiro que eles aparecem. Eles dormem aqui, entendeu? A Penélope foi pra vocês que ela morava, né? Os outros não. Agora esses daqui estão morando também. Eles dormem em cima dessa mangueira, né? E aí depois eles vão pro galinheiro. Doidinho, ele escondeu, ó. Gente, vendo um pancadão de chuva, eu preocupado com a pombinha, né? A burguesinha que ia molhar. Consegui catar ela, gente. Nossa. Sorte que ela desceu no chão, acho que ela tava com sede. Aí eu consegui pegar ela. Deixa eu abrir aqui a portinha. Vai lá. Pronto, as duas tá aqui. A gente precisa arrumar outro canto pra elas, pessoal. Lá não deu certo, não. Talvez junto com os fazão, né? Vamos ver. Pronto, tá aqui tudo fechadinho de novo, seguro. Gente, a chuva que tava vindo deu uma parada por ali. Resolveu que, tipo assim, a Guto, acho que a gente não vai vir agora não, talvez mais tarde, tá? Gente, o que eu vou mostrar pra vocês? Uma coisa que era pra eu ter mostrado pra vocês faz tempo já, que eu fiz umas mudanças aqui. Por que que eu não gravei essas mudanças? Porque foi uma coisa que eu tive que fazer no domingo, sabe? E por urgência mesmo, que é a mudança dos filhotinhos aqui, tá bom? Coloquei, montei mais outra caixa, mudei os pavãozinhos maiores por caixa maior e peguei os que estavam na criadeira e passei eles pra baixo, junto com os fazãozinhos, perdi chucar e tudo mais, pra ter mais espaço. Beleza? Vou mostrar pra vocês aqui. Eles estão meio assim porque não se adaptaram muito bem ainda, né? Tô um pouco de medo, mas vem cá pra vocês verem. Então olha só, a gente não limpei ainda a criadeira, tem que limpar ela inclusive, mas olha só. É, aqui onde estavam os pavãozinhos maior, tá os pavãozinhos menor, tá? Ó, gente, esses pavões aqui vai sair mais macho do que fêmea, mas tá saindo umas fêmeazinhas. Aquela primeira que nasceu, por exemplo, ó, é uma fêmeazinha essa daqui, tá vendo?
nasceu primeiro, que faz companhia para aquela que nasceu com problema na perninha, né? Aí esse daqui, por exemplo, é um machinho. Vai pra lá, vai. Eles estão meio bobão aqui na casa nova deles aqui, né? Aí, gente, ó, essa aqui é a perdiz chucar. Ficou duas, né? É, as outras morreram. É, tô torcendo pra ser pelo menos um macho, já que vocês falaram que lá é uma fêmeazinha, a outra ali, ó. As duas juntinhas, tá vendo? Essa daqui tá criando, pessoal, graças a Deus. Ai, ai, finalmente, né? A Bob White morreu todas, pessoal. Inclusive aquela que veio da Clarice, que ela mandou pra gente, acabou morrendo, não sei porquê. Ela tava bem, comendo bem, tava numa muda de pena. Não sei se isso influenciou alguma coisa, se faltou uma vitamina pra ela, alguma coisa. Eu entrei com vitamina, né, que comprei, né, falei pra vocês. Coloquei vitamina pra todos eles. Só que eu acho que foi meio tarde, porque tava faltando um pouco de nutrição. Porque as penas que eu tava vendo que tava nascendo nela, tava nascendo com dificuldade, tava muito devagar. Então acredito que ela tenha ficado com pouca pena nessa muda de pena. E pode ser que tenha, sei lá, pegado uma friagem, alguma coisa, tá chovendo todo dia, né? Aí tá aqui esse dozinho de Japão, tem a angolinha canela que tá lá. É, os pavõezinhos, eles estão tudo junto aqui debaixo agora, pessoal, da campanha. Tem uns pintinhos caipira também, estão escondidos aqui. Alfaizão dourado, tá lá também, grandão, que abriu o bico agora. Enfim, mudei de lugar, agora eles estão aqui. É que esse fica meio assustado quando vem pra cá. E aqui do lado, gente, ficou os pavões maiores e os faizão, né? Essa caixa aqui, ela é um pouco maior, ela tem mais espaço pra eles, mas logo a gente vai poder tirar. Aqui no caso, já tirei a campanha aquecedora, vocês viram, né? Tá só na lâmpada. E aí devagarzinho eu vou acostumando eles pra tirar a lâmpada, pra climatizar, pra poder mandar eles pra fora. Né? Assim que parar as chuvas, porque não dá pra gente soltar na época da chuva não, gente. Misericórdia, se a gente soltar na época da chuva vai perder. Aqui a luminosidade tá um pouco meio ruim, porque essa lâmpada tá meio baixa. Porque como eu mudei eles pra cá domingo, acabou que, tipo, tô meio de fazer frio, né, tal. Então deixei a lâmpada um pouco mais baixa. Mas assim que eu levantar ela um pouco mais, vai dar pra ver eles um pouco melhor. Eles já tão grandinhos, pessoal, já tão grandões, né. E sobre ser macho e fêmea, os dois maiores realmente são macho, né. Tive até a ajuda de um amigo que cria, que me ajudou. Aí dos menores, parece que vai sair duas fêmeas, mas não é certeza ainda, né? Essa aqui, ó, a gente tá com dúvida nessa daqui, tá? Que lá de trás realmente é uma fêmea, tá? Graças a Deus tem uma fêmeazinha. Beleza, pessoal? E o fazão é uma fêmea, tá? É uma fazoa, jumbo white. Beleza? Então fiz essas mudanças aqui, tá bom? Só pra mostrar pra vocês. Aqui já estão começando a climatizar pra futuramente ir pra um lugar lá pra fora. O lugar que eu queria deixar eles é junto com as angolinhas, né? Eles juntam as angolinhas? Não. Aonde está as angolinhas? Mas eu preciso, né, primeiro, sei lá, vender algumas angolinhas, deixar só as preta e a branca, e que são as cores mais diferentes, pra gente colocar elas num viveiro menor, pra poder colocar os pavãozinhos lá. Tá beleza? Olha quem chegou aqui. Oi, Joana. Que você quer? Que você tá procurando? Leôncio não está aqui. Não sei onde Leôncio está, não, hein? Aí, ó. Achou. Tava escondido em algum canto que apareceu. Que briga é essa? Começou. Ó, começou. A gente, esses dois aqui é um amor eterno. Se eu tivesse mandado realmente pra adoção o Leôncio, gente, mano, ia ficar muito triste, porque esses dois aqui, misericórdia. Ai, ai, eles brincam o dia inteiro, cara, quando não tá dormindo. Porque gato dorme muito, né, gente? Acho que fica muito de noite acordado. Fica muito tempo de noite acordado, que daí de dia dá sono, né? Aí fica dormindo, aí quando aparece começa a brincar desse jeito. Ó, viu? Aí ele dá uns pulos na moana, gente, pra brincar. É uma amizade tão engraçada, né? Então essas daqui foram as mudanças, beleza, pessoal? Aqui tá meio difícil gravar, porque isso fica mais lá de baixo, lá tá... Aqui eu tenho que deixar essa lâmpada fria, por causa que aqui é só campanha aquecedora, né? Então, não tem uma luz pra eles ver as coisas, né? Pra comer. Gente, tava esquecendo de mostrar pra vocês o pintinho, né? O alanzito. Tá por baixo pra cima, olha os peninhos dele. É um nagasaquinho mesmo, viu, gente? Naniquinho. E no caso, como que eu vou fazer com que eles acostumem comigo? Como que eles mais gostam. As couve, tira isso da boca. Aqui. Então, come. Isso, couve pra vocês aí, tá? Vou jogar pros pequenininhos ali do lado. Como é que come, gente? Meu Deus! Gente, acho que vai ser dois casal certinho aqui. Meu Deus, eu tenho... É, cara de morte isso aqui. Ah, vamos ver. Agora os baixinhos. Uhum. Eles já viram, já couve. Tanto que são mais espertinhos, né? Vem. Eita, trovão de novo. Vem chuva. Vocês vão chegar aqui pra comer. Agora, gente, pra eles engatar a canelinha. Os pavãozinhos adoram, gente. Olha o chama o alanzito, gente. Mas é uma giripoca de formiga de cupinzinho. Isso aqui corre, gente, que uma beleza. E come, viu? Adora a couve, gente. Meu Deus. Ele parece que vai ter um biquinho meio escuro, gente. Vai ficar muito bonitinho esse pintinho quando crescer. Misericórdia. E a perninha curtinha. E a alimentação deles é a mesma, pessoal. É a ração, né, diluída com ovo. Aí dou verdura pra eles, né, couve ou almeirão. E é isso, tá? Nossa, água dos peixes. Lá vamos nós de novo pra lá desligar a água dos peixes, que já deve ter enchido já.
Encheu e esparramou. Ó, chegando aqui já, já dá pra ver os peixinhos nadando mais ou menos, tá vendo? Que a água tá muito balançando, ainda dá pra ver direito, mas eles estão mega ultra felizes aqui, gente. Água limpinha, oxigenada. Vou tirar a água aqui e vou dar uma coisinha pra eles comer, pessoal. Vamos ver. Olha que lindo, gente. Ah, meu Deus do céu, que perfeição de peixes. Bom, gente, vou jogar aqui uma raçãozinha pra elas, pra ver se elas vêm pegar. Se elas estão com fome, né? Olha que coisa mais linda, gente. Tô apaixonado por essas carpinhas coloridas. Olha que fofura. Elas ficam todas agitadas comendo, tá vendo? Que belezinha, gente. Até as menorzinhas. Prontinho, pessoal. Já fizemos tudo que nós tínhamos que fazer no vídeo de hoje, né? Que eu tinha que mostrar pra vocês, na verdade. Será que ficou alguma coisa pra trás que eu prometi gravar pra vocês? Acho que não, né? Perua tá chocando. A gente precisa, na verdade, arrumar uma galinha pra chocar os ovos de Angola, né? De fazão. Enfim. Ô, gente, pro próximo vídeo eu não sei exatamente o que a gente vai fazer, não, tá? Sei que no sábado vai ser o vídeo na casa do Chico, beleza? Vocês estão pedindo pra atualizar lá os animais dele. Ele tá com pouco animal, pessoal, na verdade, né? Mas a gente vai atualizar lá os que ele tem. Beleza, pessoal? Bom, finalizar o vídeo com vocês, tá? Eu volto com vocês no próximo vídeo. Muitíssimo obrigado a vocês. Até um próximo vídeo. E falou! Tchau!